Fala galera, aqui é o Evandro e este é mais um vídeo de State of Decay 2. Zona Letal. Terceira temporada. One summer, I spent a week stalking this 12-point buck. Followed its tracks, sniffed its shit, waited, watched, learned. Sure, I got the buck, but I got something else more valuable. The skills it takes to hunt and kill fucking zombies. Ah, Magalhães, ó. Você viu ele contando que num verão ele seguiu uma caça, né? Um veado. E disse que fez de tudo para rastrear e tudo mais. Ele fala que pegou o veado, mas o que ele ganhou de mais valioso foi a experiência, as skills, né? Para caçar e matar esses malditos zumbis. É isso aí, um aprendizado que ele teve, né? E rapaz, apesar das limitações dele, né, cardíacas, ele é bem autoconfiante, não é? Mas é isso aí, Magalhães. Então aqui, nós estamos aqui com os renegados, né, galera? Na terceira temporada. Quis deixar o Magalhães falar pra gente conhecer melhor ele, né? Então ele gostava de caçar, né? Não é que ele era um exímio caçador, como aparece ali nos atributos, mas ele curtia a atividade, né? Isso acabou ajudando ele a sobreviver. Muito bem, Magalhães. Ai lá. O que será agora, gente? Vamos lá terminar de fazer o corre aqui. Beleza, vamos chegar aqui, pessoal. Vamos, né? Vamos ver o que aconteceu. Se foi o que aconteceu com esses nossos inimigos. A gente até já imagina, né? O que aconteceu. Vamos lá. É o enclave morto. Tá. Sorry, I wasn't faster. Estamos aqui mesmo com garra vermelha, né? O assassino da besta fez a festa. O assassino da besta deve ser o cara, né? Mandar pra vala com uma besta, um garra vermelha, ele tem que ser muito bom, né? Ai, ai. Isso. Vamos ver aqui. É. Vamos armar ele com isso, né? Melhor que a carabina 22, né? Deixar os silenciadores acoplados, que aí ocupa menos espaço no slot. Oxe, cadê? Ah, depois a gente faz isso aí. Depois vai voltar essa missão. Não tem problema. Ela é meio chata também. Olha aí, galera. Olha, só uma briguinha de nada. Olha. Já quase vai pro pau, né? Ah, claro. Ir atacar, Feral, que eu não tenho perfuração não, meu amigo. Eu acho que não, né? Ah. É, eu tô tentando aqui, galera, meio que entre uma pancada e outra dar a voadora, mas não tô conseguindo, não. Deve ser alguma coisa aí, às vezes não subiu tudo, né, que precisa, não sei, mas não consegui dar a voadora no feral, não, mas vamos lá.
Então vamos lá, a gente só precisa achar o bilhetinho, né, do assassino. Tem gente aí reclamando que tá meio doente, né? Beleza, tá aqui. Ok. Beleza. Nós evoluímos então a oficina, maravilha. Mais uma evolução, mais outra. Vamos deixar a base o melhor possível, né? Vamos lá, pessoal. Vamos seguindo aqui. Eu dei uma passadinha só para pegar umas coisas. Epa, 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 sinal vermelho. Eu tinha esquecido já desses caras. Olha, acabei de passar, velho. Eu quero também dar mostrar aqui, né? Aproveitar que nós mais ou menos estaremos no caminho, né? Quero mostrar pra vocês. Ah, depois a gente vê isso aí. Vou mostrar ali pra vocês um local que tem assim, né? Aqui nós não vamos achar coisas tão relevantes, né? Porque na zona letal são pouquíssimos, né, os locais que a gente consegue arrumar arma e tudo mais. Mas nós vamos passar em um local que é assim, para quem joga em níveis mais baixos, né, com certeza vai conseguir achar coisas boas, né? É ali naquela ilhazinha ali, pessoal, ó, bem aqui. Aqui tem dois cases daquele ali que tem lootzinho, né? Que parece, seria de armas. Mas aqui, obviamente, não vai ter nada, não. Eu também. Também não estava procurando, esperando por isso, né? Se bem que bala, né, de ponto 50 não é de se jogar fora, né, pessoal? Vamos seguindo aqui, né? Tô gravando agora no... às 6h38 do dia 12 do 4, então hoje tem live, né, da Undead Labs. Vamos ver o que que eles vão trazer, né? Tomara que o que o Júlio César colocou no comentário do vídeo anterior aconteça, né? Que o Brian Menard é um importante, né, youtuber, assim, ele faz muitos mods, né, na questão da... Ó, isso aqui é bacana, hein? Isso aqui é... Ele ajuda na mira,
sabe? A mira fica bem paradinha, não fica oscilando, sabe? Quer ver, ó? Olha, não treme, cara, ó. Fica... Olha, excepcional isso aí. Parece um robô. Vou usar no assassino da besta. Então, o Brian Minard, ele faz muitos mods, né, assim, pro jogo e tal. Na comunidade de State of Decay, né, da gringa lá, ele é muito... É, ele tem um trabalho muito relevante, né, em cima disso. E ele parece que o Júlio tinha comentado que ele achou... Ai, eu não vi, não, esse bicho. Algumas ligações, né? Olha como é assim o remédio, olha. Então, ele achou alguns indícios, né, entre... alguns arquivos falando da Cleo e dos Wilkersons, né? Aqueles Wilkersons lá, os que são bad boy do primeiro jogo, né? Então, sei lá, cara, pode ser que seja essa uma das novidades, né? Que eles falaram que haveriam nas mudanças. Mas eu tô... outro dia a gente tava até comentando, né? Falando até, né? Trocando ideia nos comentários. Eu tinha comentado, falei, ai, cara, será que vai dar pra fazer 5 grandes mudanças, né? Em tão pouco tempo, nós estamos quase na metade do ano já, né? Até agora não vem nenhuma, né? Quiçá 5, né? Então, até o Júlio comentou também, falou, ah, também acho difícil, tá demorando demais. Mas vamos ver, né? Vamos torcer pra que haja, né? Uma mudança significativa. Só pra gente... Não precisar só ficar dependendo, né, de bounty, né? Aqui é outro localzinho, gente, ó. Tá mais ou menos na reta lá daquela torre de água lá na frente, tá vendo? Um acampamentozinho, né? É, aqui também às vezes acho algumas coisas, viu? No níveis mais baixos, assim, mas... O que é mais garantido é ali onde nós fomos, tá? Aqui ó, a gente tá só levando uma conversa, né? Então... Aí a gente vai fazendo um loot enquanto bate papo com vocês. E então, assim, tá um pouco complicado, né? Eu tenho acompanhado, eu vou lá sempre, dou uma olhadinha nas coisas e tal, mas... Uniforme tático verde, beleza. Beleza. Então aí, as mudanças estão muito devagar, assim, acho que eles meio que se arrependeram de ter falado aquilo. Porque não aconteceu nada demais, as lives têm sido, assim, assuntos bem aleatórios, né? Não que não mereçam relevância, claro que sim, mas é que não são relevantes ao ponto, né, ao status de uma grande mudança. Eles estão falando de... coisas mais cotidianas do jogo, né? Coisas, aspectos técnicos às vezes e tal. Enfim, coisa que a gente, né? Talvez não se interesse tanto. Vamos torcer que tudo dê certo, né? E que eles... ofereçam, né? Mais um regalo aí pra gente, né? Tomara. Vamos lá, vamos chegar aqui, né? Eu vou chegar já no rush mesmo aqui, na assassina, tá, pessoal? Então eu vou... Não tô muito preocupado em... Não vou nem tentar recrutar. Porque eu quero a besta dela. Olha, ela gostou dessa base. Essa base é legal também. Vale a pena ficar... Vamos lá. Tomar o remedinho. Olha isso, cara. Nas costas, vai. Tá, tá. Isso. Judiada ela um pouquinho. Maltratá-la, quer dizer, né? Melhor dizendo. É. E foi-se. 3 de munição. Tava lá rolando, né? Esqueci. Mas vamos lá. Vamos fazer a limpa nela aqui.
É, o pena que o remedinho dura bem pouquinho, né, gente? Ele não... É no máximo, assim, você quer tomar, assim, pra enfrentar, às vezes, um enclave hostil, é bom, né? Ele ajuda bastante nessa questão da mira, que a estabilidade fica uma coisa de louco. Nós estamos andando aqui pelo mapa. Certo. Eu tô um pouco em dúvida, né, no que eu faço. Ué. Mas, rapaz, eu tô achando estranho esse negócio aqui. Nossa. É, vamos dar um... Ui, ai, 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 ai. Vambora, sair daqui. Ótimo, vamos desviar desse bichinho aqui. Beleza. Ótimo. Beleza. A academia não, né? Academia não, agora não. É, ó, eu tô sem nada de materiais, cara. Se eu ficar fazendo academia... Não é. Ah, Magalhães, o que aconteceu, cara? É, tá certo. Deixa eu tirar as coisas que depois eu vejo. Eu tô achando, cara, que o Magalhães, quando acionou a missão, galera, eu acho que o Magalhães, quando acionou a missão dele, a base ainda era antiga, pra você ter uma ideia. E é como eu tô andando com ele faz tempo, né? Eu vou confirmar isso, mas acho que é isso. Infelizmente, eu vou ter que ir lá na base antiga, levar ele lá e depois pegar ele e trazer de volta. É, é isso aí mesmo. É isso aí mesmo. É, Zach. Falou aí, viu, mano? O problema não é você, somos nós, cara. Você é muito bom pra gente. É uma galera que vai rodar, viu? Eu não vou ficar com essa jantarada aqui, não. Porque eu já tenho quem cozinha, né? Então, ficar com gente que serve bebidas não é muito interessante, né? A prata já cozinha, né? Então... Eu odeio fazer isso com você, mas você vai ter que sair. Take care of yourself. Stay safe. I'll miss you. Oh, coitado. É, você vai dar trabalho pra mim. Eu tenho que ir lá naquela outra base, hein, mano? É, não tem jeito, não. Queria já botar o Magalhães em ação aqui, cara. Cara, tem muita infestação, bicho. Ó, o próximo...
Hoje eu tô com o horário apertado. Eu vou fazer uma gameplay rapidinha. Quero dar uma olhadinha, né, na live deles hoje para ver se tem novidades. Mas aí no próximo capítulo, né? Aí eu vou dar uma corrida atrás de dessas infestações, gente. Tá muito cheio, cara. Muito cheio mesmo. Beleza, vamos lá rapidinho levar o Magalhães, né? Que acho que infelizmente mesmo vai ter que deixar ele pisar lá na base, né? E depois ele vem pra cá. Então já fica aí a sugestão para vocês, né, galera? Quando for recrutar, se der esse tipo de problema, é porque às vezes você pode ter mudado de base coincidentemente antes, né? De recrutar a pessoa, né? No chamado dela lá. Às vezes ela faz o chamado, aí você vai lá, muda de base e vai atender. Se você recrutar, então você já sabe, tem que passar na base que você estava. E senhor, você viu? Que será o bicho? Arrancou as duas portas do meu carro, caralho. Filho da mãe. É isso aí. Pra ajudar ainda, tá trancada aí, ó. Vem cá, Magalhães. Corre não. Recruta a pessoa, viu? Porque senão. É isso aí. Ah, mais um. Bom, eu vou encerrar por aqui, galera. Valeu aí. Hoje vai ser curtinho um pouquinho o episódio, né? Sem tantas emoções, mas a gente conseguiu, né? Enfrentar o assassino da besta. E recrutamos um cara que é a nossa cara, o nosso perfil mesmo. Nós queremos ele conosco. A partir do no próximo episódio a gente já vai dar uma desenrolada melhor na gameplay, tá? Hoje foi um pouquinho mais paradinho e tudo mais, porque tem capítulos que às vezes a gente tem que organizar a casa, entendeu? Então eu ainda tá devagar por conta do quê? Nós ainda estamos construindo, né? Temos que já correr atrás de materiais e tal. Então já vai, de certa forma, melhorar a gameplay, tá? O teor, a intensidade dela, beleza? No mais, muito obrigado por terem assistido. Valeu. A gente se vê no próximo capítulo. Fui. Talking to me? Powder dry, buddy.